Olá pessoal, estou aqui no mercado para fazer compras. Vamos ver o que eu vou conseguir comprar aqui. O carrinho já está aqui já, o carrinho, ó, com algumas coisas. Ali uns arroz. Vai levar algum? Tem 8 reais. Deixa eu ver, acho que tem esse arroz aqui. Arroz. Não, olha os integrais, estão tudo aqui em cima. 5 reais o arroz integral. Tá caro, porque no outro mercado eu encontro por... Peraí, tô gravando. Eu encontro por 3 reais. Nossa, tô usando que eu acabei de tomar café, entendeu? Aí eu vim pra cá, mas eu tô com sono ainda, que eu acordei 7 horas. Feijão carreteiro. Olha aqui, esse feijão de bico. Olha só, esse mercado é enorme, ó. Ele é muito grande. Lá é a seção dos pães, tá vendo? Vou mandar. Daqui a pouco eu volto. Vou andar mais um pouquinho aqui. Se ver novidade, eu volto e mostrar pra vocês. Pessoal, promoção que eu achei, ó. Feijão Imperador do Rio por R$2,50. Vou levar 3 pra fazer o teste. E a gente é assim, a gente leva... Faz o teste, se for bom a gente compra de novo. Se não for, a gente não compra. Aqui os pós, ó, pimpinela. Entendeu? Ali tem os temperinhos, tá vendo? O mercado é bem amplo. E os molhos de tomate, 10. Eu já vou. Olha, tô gravando. Tem um monte, ó. Tá por R$2,79. R$2,80 aqui. Acabei de encontrar a maionese aqui, soia. Muito bom, R$2,80. Então vocês estão hoje fazendo compra comigo. O carrinho já está enchendo. Olha o carrinho. Falta coisa ainda, pessoal. Olha, pessoal, o que eu encontrei aqui. Leite e També. Então, preço bom. Vou levar também uma. Já botei no carrinho. R$6,99. R$7,00. Tem um monte. Tem um desnatado em cima, que tá R$8,00. Tá vendo? Vou levar também. O refresco, R$3,00. Eu vou levar na caixa. Olha, vou levar de laranja. E o de goiaba.